Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é Elaine Dutra e esse é o canal Elaine Pura Arte. Hoje eu vim trazer para vocês uma blusinha muito fácil de fazer, blusinha para iniciante. Uma blusinha bem bonitinha e fresquinha agora para o verão. Se você ainda não é inscrita, se inscreva aqui no canal e ative o sininho. Assim você não vai perder nada do que eu postar por aqui. Dá o seu joinha que isso é muito importante para o canal. Abaixo do vídeo e na descrição tem o meu link que vai direto para o meu curso. Eu sou especialista em crochê e vou ensinar você a aprender crochê mesmo que você não saiba nada. Você vai aprender do zero. Entre no link que está abaixo aqui do vídeo e vá até o curso. Lá você vai conhecer tudo sobre o curso. No curso, você vai aprender de forma fácil e rápida. E assim, você vai poder também ganhar um dinheirinho e ser profissional do crochê. Não perca! Corre lá! Vamos aprender? Aqui vou fazer algumas correntinhas para nós fazer a nossa amostra da blusa, porque a blusa já está adiantada. Vou ensinar para vocês como vocês começam a fazer, tá? Então, vamos fazer essa correntinha inicial, ela é múltiplos de 5, tá? Então, os pontos que nós precisamos são múltiplos de 5. Então, nós vamos fazer desta forma. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Então, a gente vai fazendo de 5 em 5, tá? Agora, a princípio, eu vou fazer acho que umas 30, 35 correntinhas. Fiz 40 correntinhas. Agora, nós vamos passar a mão assim para ela não entortar e vamos fechar. Essa amostra que eu estou fazendo é com 40 correntinhas, mas na blusa eu vou deixar as medidas na descrição desse vídeo, tá? E nas medidas, você só faz as medidas, mas os pontos têm que ser múltiplos de 5, tá? Então, eu fechei aqui com ponto baixíssimo, vou subir com 3 correntinhas e vou fazer meu primeiro ponto. Agora, eu vou fazer toda essa correntinha, toda essa volta aqui, vai ficar circular o nosso trabalho. Eu vou fazer pontos altos. Então, eu vou fazendo toda essa correntinha em pontos altos e já voltamos. Tá? E aqui fechamos aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Agora, ficou circular, tá? Então, vamos fazendo agora a próxima carreira, a segunda carreira. Vamos fazer 3 correntinhas, laçamos a agulha e introduzimos a agulha aqui por trás. Essa barra, tá? De ponto alto em relevo, ponto sanfonado, como alguns chamam, não é necessário. Se você não quer essa barra embaixo da blusa, não tem necessidade de fazer. Pode simplesmente fazer uma carreira de pontos altos e já seguir a blusa. Ou então, seguir direto no ponto da blusa, tá bom? Aqui é só uma sugestão para vocês. Vocês podem criar, alterar, é mais uma ideia. Tá? Então, é desta forma. Já fiz várias vezes aqui no canal esse ponto. Tá? É um por trás, aqui. Outro pela frente. Desta forma. Tá? Inclusive, aqui no canal tem um vídeo ensinando somente esse ponto, tá? Se você ainda não sabe fazer, é iniciante. Dá uma olhada, entra a Elaine Pura Arte. Clica em vídeos, vai abrir todos os vídeos para você. Inclusive, lá no meu curso, que abaixo do vídeo tem um link, que vocês podem ir direto lá. Lá também tem vários vídeos ensinando somente pontos. Este ponto é um que está lá, bem explicadinho, porque lá é um curso, eu tenho mais tempo de dar mais atenção, de explicar mais, tá?
Aqui no YouTube, se eu fizer um vídeo muito grande, as pessoas acabam não assistindo. Então, eu procuro fazer uma coisa mais rápida. Tá bom, meus amores? Então, vocês vão fazendo um ponto pela frente, um ponto por trás. É a ponto barra um por um, o nome desse ponto. Agora, aqui, vamos fechar com ponto baixíssimo. Aqui na blusa, que ela já está adiantada, eu fiz 9 carreiras desse ponto barra, tá? Então, vocês podem fazer quantas carreiras vocês queiram. Quer mais, pode fazer. Ou quer fazer somente uma, duas, três carreiras, fica a critério de vocês, tá? Aqui nessa aqui, eu fiz 9 carreiras. Eu vou fazer mais uma carreirinha aqui. Tá? Que agora eu vou explicar para vocês, para quem é iniciante ainda. Aqui, ó. Agora, a próxima carreira, nós vamos fazer. A primeira foi feita somente pontos altos. E a segunda foi pegando um ponto por trás, outro pela frente. Aqui nesse primeiro ponto, vamos fazer 3 correntinhas. Laçamos a agulha. Esse ponto tá saliente aqui pra frente, ó. E esse outro tá pra trás. Dá pra ver a diferença. Então, esse que tá pra frente, nós temos que introduzir a agulha e sair aqui. Na frente do trabalho, puxar a linha e fazer o ponto aqui. Então, quer dizer que esse ponto vai ficar pela frente, pode ver que ele tá em relevo. Esse outro tá por trás, eu vou introduzir a agulha aqui e sair aqui, ó. Ó, o ponto vai ficar pra trás, tá? Então, essa carreira é desta forma, ó. Introduzir aqui, esse tá pela frente. Agora, a gente vai fazendo conforme tá o ponto. E esse tá por trás. Continua, um pela frente e um por trás. Se você vê que deu 2 pela frente, é porque foi feito algo errado na carreira anterior. Daí, tem que desmanchar. Fazer de novo, tá? É assim que se aprende. E agora, eu vou fazer toda essa carreira e já volto fazendo o ponto fantasia. Terminei essa carreira, tá? Mais uma. Já ficou em relevo, ó. Ponto barra em relevo, né? Um por um. Agora, vamos começar no ponto fantasia. Ponto fantasia, nós vamos fazer 5 correntinhas, 3, 4, 5, e vamos pular 1, 2, 3, 4. No quinto ponto alto, nós vamos fazer um ponto baixo. Agora, 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5. Vamos pular aqui, 1, 2, 3, 4. No quinto ponto alto, fazemos um ponto baixo. E vamos fazendo desta forma toda essa carreira. Um, dois, três, quatro, cinco. Um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um ponto baixo no quinto ponto. Tá? E vai ficando assim, ó. Tá? Vou terminar essa carreira. Chegando aqui no finalzinho da carreira, onde vamos encontrar este. Aqui, nós vamos fazer aqui no meio, ponto baixo, bem aqui no meio dessa correntinha, onde a gente iniciou. Vai ficar dessa forma assim. Só que agora, nós vamos fazer 5 correntinhas novamente e vamos introduzir aqui na próxima. 5 correntinhas. Agora, na próxima, um ponto baixo. Vai ficando desta forma, tá? Vamos fazendo toda a volta. Chegando aqui no final novamente, nós vamos fazer o ponto baixo dentro desta correntinha, tá? E aqui nós finalizamos as voltas destas carreiras de correntinhas. Então, agora nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas e mais 3 pontos altos. Contando com a correntinha, nós vamos ficar com os 4 pontos altos aqui no início. Por isso que é mais 3, porque tem a correntinha. Desta forma. Uma correntinha de separação, venho aqui dentro e faço mais 4 pontos altos agora. É sempre 4. É assim que foi feita a blusa. Os pontos são múltiplos de 5 e faça a medida que for necessário. 4 pontos altos. As medidas vão estar aqui abaixo do vídeo, tá? Na descrição, aonde diz mostrar mais. Você clica ali e vai abrir para você
ali todas as medidas e o material que foi utilizado. Tá? Vou fazendo agora até finalizar essa carreira dessa forma. Quatro pontos altos dentro do espaço de correntinhas. Uma correntinha e vou novamente fazer mais quatro pontos altos, tá? Aqui no final, faço uma correntinha e um ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha de quando nós iniciamos a carreira, tá? Ficou desta forma. Agora, vou fazer novamente. A sequência do ponto é esta aqui. Agora, a próxima carreira é cinco correntinhas, igual nós fizemos aqui embaixo. E vamos pegando aqui, ó, no intervalo de um grupinho e outro. Ó, cinco correntinhas e vamos aqui nesse intervalinho. Cinco correntinhas, aqui no intervalinho, tá? E assim vamos fazendo novamente. Chegando aqui nesse final dessa carreira, é a mesma coisa, não pega aqui no intervalo, vai dentro da correntinha. E continua novamente. Então, é duas carreiras de correntinhas. Depois, vem os pontos altos. Vou fazer novamente, até chegar aqui, nesse meinho aqui. Tá? Vocês observem que aqui tá um espaço, aqui já tem dois, ó. Então, a carreira iniciou aqui. Então, aqui no finalzinho, eu finalizei dentro desta correntinha. Então, observe. Uma, duas, dois espacinhos, dois espacinhos. Então, tá certinho a carreira. Aqui já começa com três correntinhas e vou fazer mais três pontos altos. Deu quatro pontos altos. Uma correntinha de separação e vamos fazer mais correntinha, mais pontos altos. Uma correntinha de separação e quatro pontos altos. É sempre assim, depois das duas carreiras de correntinhas, é desta forma. E o ponto vai ficando assim, ó. Tá? Uma correntinha e vem aqui novamente, mais quatro pontos altos. Tá bom? Então, essa carreira eu vou terminar e agora vocês já entenderam o ponto. É sempre essa sequência que nós fizemos aqui. Então, o ponto fica desta forma, tá? Essa aqui é como se fosse a nossa blusinha. Agora, eu vou pegar a blusa que já está adiantada. Podem ver que é o mesmo ponto, ó, mesma sequência de carreiras aqui. Tá? Agora, eu já fiz... Com a barra, eu fiz 32 centímetros de altura. Agora, eu vou fazer a separação aqui, ó. Tá? 32 centímetros de altura. Vou fazer mais 18 de cava. Vai completar uma altura de 50 centímetros essa blusa. Em torno de 18 centímetros de cava. Aqui, ó. Aqui onde eu terminei, eu já coloquei aqui um marcador. Aqui vai ser a metade da minha blusa. Você conta quantos pontos tem aqui desses grupinhos e divide a metade, tá? E no total de grupinhos fechados tem 32. Então, eu vou colocar o alfinete, o marcador, né, o alfinete aqui. E vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, o meu marcador vai aqui nesse espaço. Tá? Aqui eu tenho 16. E agora, eu vou conferir se eu tenho 16 na parte de trás, pra ver se tá certo. Tá, tem 16, tá? Aqui tá um marcador e aqui tá o outro, nas duas extremidades. Então, tem 16 grupinhos aqui e 16 do outro lado. Então, o que que eu vou fazer agora? Pra poder fazer a cava, ela vai ser reta, tá? Ela não vai ter diminuições. Tô fazendo essa blusinha bem facinha, tá? Pra quem tá começando mesmo, blusa pra iniciante.
Então, agora, aqui, ó. Aqui, onde eu dividi, tá? Aqui tá o meu meio, né? Tá? Aqui, vamos supor que seja de costa e aqui frente. Tem 16 grupinhos pra trás e 16 pra frente. Então, agora, eu vou fazer um lado e depois o outro. Vamos deixar uma parte na espera, tá? Pra poder ficar a abertura da cava. Então, aqui eu vou fazer uma correntinha e no mesmo espaço eu vou fazer um ponto baixo. Agora, sim, eu vou contar 5 correntinhas e vou fazer o ponto aqui. Um, dois, três, quatro, 5 correntinhas e o pontinho. E assim, vamos fazendo até chegar no outro marcador, tá? Tá? Cheguei aqui na outra extremidade, ó. Aqui onde tá o outro marcador. Então, quer dizer que eu fiz a metade da blusa. A metade, tá? Vamos supor que seja a parte da frente. Agora, aqui, eu vou virar o trabalho, porque eu não vou fazer mais circular. Vou fazer primeiro uma parte, depois a outra. Tá? Vocês entenderam que eu dividi no meio. E agora, eu vou fazer 6 correntinhas. Porque aqui vai mudar um pouquinho, porque não é circular, tá? Vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vou pegar aqui no meio desta correntinha e vou fazer um ponto baixo. Agora, volto a fazer as minhas 5 correntinhas e vou pegar aqui no meio. Tá? 1, 2, 3, 4, 5. E aqui no meio. Então, vou fazendo até chegar aqui no outro marcador, que seria o meu final. Antes do marcador, aqui termina. Vou fazendo, tá? Só correntinhas eu estou fazendo. E no final dessa carreira, eu fiz as 5 correntinhas, peguei aqui no meio dessa correntinha aqui e fiz um ponto baixo. Agora, eu vou fazer 2 correntinhas, vou laçar a agulha 2 vezes e vou ir nesse ponto baixo que eu fiz no início. Onde eu fiz uma correntinha, um ponto baixo e segui com as correntinhas, tá? Então, no final, termina desta forma. Agora, eu vou virar meu trabalho. E vou fazer aqui 3 correntinhas pra subir. Laço a agulha e faço mais um ponto alto. Agora, uma correntinha de separação. Aqui, eu continuo como estava fazendo antes. 4 pontos altos dentro de cada espacinho de correntinhas. Só muda um pouquinho o início, porque agora não é circular, tá? É reta. Uma correntinha. Agora, 4 pontos altos. Uma correntinha. 4 pontos altos. E assim, vamos fazendo até o final. Aqui ficou só 2 pontos altos. Aqui é onde a gente iniciou naquela carreira com 6 correntinhas. Daí, aqui vai uma correntinha de separação. E aqui, um ponto alto. Mais um ponto alto, mas vamos pegar aqui, ó. 1, 2, 3. Aqui na terceira correntinha, pra ficar retinho. Tá? Senão, vai ficar meio andando aqui dentro os pontos. Tá? Vocês lembram que a gente começou com 2 pontos altos aqui? Aqui tem que terminar com 2 pontos altos. Porque como ela não tem continuação, não é circular, termina desta forma. Tá? Agora, para iniciar em cima desses 2 pontos altos, como aqui tem menos ponto, não é 4, é só 2, nós vamos fazer 4 correntinhas. E vamos introduzir aqui, ó, nesse espaço. Um ponto baixo. Agora, 5 correntinhas. Ponto baixo entre os grupinhos aqui. Agora, mais 5 correntinhas. E vamos fazendo desta forma. Tá? Vamos fazendo 5 correntinhas e um ponto baixo até o final. No final, vai mudar uma coisinha também, como antes, nos outros. Mas, quando chegar lá, eu mostro pra vocês. Cheguei aqui no final,
aqui nesse espacinho. Agora aqui eu vou fazer duas correntinhas. E como aqui não é um ponto que nem aqui, ó, e aqui no ponto baixo, a gente vai ir no ponto alto. Então, é só um meio ponto. Só vamos laçar a agulha e fazer desta forma. E tiramos tudo da agulha, tá? É meio ponto alto. Agora, eu viro o trabalho novamente. E aqui, nós vamos fazer igual nós fizemos aquela primeira carreira. Uma correntinha. E aqui no primeiro pontinho, um ponto baixo. Tá? Agora, vamos fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. E aqui no meio, vamos pegar com ponto baixo. Aqui. Cinco correntinhas. Ponto baixo. Cinco correntinhas. Um ponto baixo no meio delas. E assim, nós vamos fazendo até o final da carreira, tá? Aqui não vai mudar nada no final, vamos fechar com cinco correntinhas. Igual nós fizemos a primeira carreira, depois que nós dividimos aqui para fazer a cava. É a mesma coisa. E aqui, cheguei no final aqui, onde tinha duas correntinhas e um ponto meio alto. Fiz cinco correntinhas e fechei aqui no cantinho. Agora, eu vou fazer quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vou virar. Vou laçar a agulha e aqui dentro eu vou fazer três pontos altos. Porque aquelas quatro correntinhas que eu fiz, já é o meu primeiro ponto alto, tá? Uma correntinha. E aqui, mais quatro pontos altos. Depois, eu arremato os fios que estão sobrando aqui. Tá, quatro pontos altos, uma correntinha e mais quatro. E assim eu vou fazendo até chegar no último espaço de correntinha. Volto com vocês para mostrar como é que faz lá no final. Agora, aqui no final, eu vou fazer três. Eu fiz três pontos altos, e aqui eu vou fazer um ponto alto duplo, não aqui na correntinha, naquele pontinho baixo que a gente fez no início daquela carreira, tá? De correntinhas, onde nós tivemos que fazer um ponto baixo. Então, é um ponto alto duplo aqui, pra poder fechar retinho, tá? Agora, eu vou ir fazendo por uns 10 centímetros. Até completar 10 centímetros. Depois, nós vamos terminar com uma barrinha, um por um, igual nós começamos a blusa. Vou fazer até completar 10 centímetros e depois eu faço 8 centímetros de... Deixa eu ver se dá 8. 8. 6. 6 centímetros de barra. Então, eu vou fazer 12 centímetros, tá? Vou, daqui em diante, eu vou fazer 12 centímetros. A hora que completar 12 centímetros, eu vou fazer daí mais 6 em ponto barra, tá? Então, vou fazendo aqui, quando completar 12, nós voltamos. Tá? Não deu bem 12 centímetros, deu 13. Porque a gente tem que acompanhar o desenho do ponto, tá? Agora, eu vou completar 18, 19 centímetros com pontos altos, fazendo a barra um por um, tá? Então, aqui, eu fiz, então, sem contar as carreiras de correntinha, tá? Só contando as carreiras de pontos altos, eu fiz aqui, ó, uma, duas, três, quatro.
tá? Só as carreiras de pontos altos. Quatro carreiras deu aqui nesta parte. Então, agora, para fazer a carreira de barra um por um, nós vamos fazer dessa forma. Daí, vamos completar umas 8 ou 9 carreiras, tá? De barra. Não podemos deixar a cava sair nesse tamanho de blusa aqui, que é um tamanho M. Não podemos deixar sair de 18, 19 centímetros, tá? Não pode ser mais do que isso, senão a cava vai ficar grande. Então, aqui vou subir com 3 correntinhas. Aqui tem um ponto, vou fazer um ponto alto. Um ponto alto. Cada ponto alto vai um ponto, tá? Como aqui tem uma correntinha de separação, vai mais um ponto alto. E assim por diante, tá? Cada ponto alto, um ponto, e na correntinha de separação, mais um ponto. Vamos fazendo essa carreira toda em pontos altos. Agora, aqui nessa correntinha, mais um ponto alto. Então, agora, eu vou fazer essa carreira toda em pontos altos, e na próxima carreira, nós vamos fazer o ponto barra um por um, que foi esse aqui que eu ensinei pra vocês fazerem bem no início, tá? Então, essa parte aqui que nós vamos fazer agora. Então, agora, você decide qual é o tamanho que vocês querem da blusa, a altura dela, quantas carreiras querem desse ponto. Vocês procuram deixar a blusa mais ou menos nas medidas que eu vou deixar na descrição do vídeo pra vocês. Então, eu já fiz aqui, deu quase 19 centímetros, tá? Essa altura que eu fiz. Agora, aqui vai ser o outro lado, a parte de trás, tá? Uma parte é frente, outra parte é atrás. Então, agora, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, eu vou fazer na parte de trás. Então, façam as duas partes iguais, só que com a abertura dos lados para passar o braço, tá? Aqui, eu fiz 1, 2, 3, 4 carreiras de ponto barra um por um, ponto em relevo. Tá? Então, agora, eu vou fazer essa parte de trás, e daí, nós já vamos fechar a nossa blusa e fazer o acabamento. Tá, aqui eu já terminei, então, ó, fiz a parte de trás, a parte da frente, a mesma quantidade de carreiras, tá? A mesma quantidade de pontos também. Então, aqui é onde eu terminei, essa parte aqui que eu terminei, eu vou juntar agora com a outra. Aqui, ó, nesse ponto, primeiro pontinho aqui, e já vou finalizar aqui e juntando as duas peças. Ponto baixíssimo, tá? Só vou fazer isso para nós poder fazer a manguinha. Vou cortar esse fiozinho. E aqui no outro lado aqui, ela vai ficar um retângulo, tá? Essa blusa. Aqui já ficou um fiozinho, então aqui eu só vou introduzir a agulha nesse primeiro ponto. E no pontinho do outro lado, vou puxar a linha aqui por dentro, tá? E aqui, já fiz o pontinho pra segurar. Vou tirar esses marcadores que eu coloquei na divisória, pra gente saber qual era a divisão da blusa, meio. Ah, agora, sim, já juntamos só as pontinhas, ó. Só pra nós poder fazer as manguinhas. Agora, eu vou pegar um dos lados, aqui é a parte da manga, tá? Vou pegar bem aqui embaixo do braço, com um pontinho, fazer pontinhos altos. Então, aqui eu vou começar com 3 correntinhas. E já vou vir aqui, ó. Aqui, desta forma aqui, ó. Aqui, eu vou fazer 3 pontos altos. Mas antes, eu vou fazer 2 pontos altos aqui no mesmo espaço, aqui embaixo do braço. Aqui, um. E aqui, outro. Aqui, 3 pontos altos aqui. Nesses espaços maiores, onde a gente fez aquele ponto alto duplo, nós vamos ter que colocar 3 pontos altos. Aqui tem um ponto alto normal, então, aqui vai 2 pontos altos.
aqui, dois pontos altos. Então, assim, vocês vão vendo conforme vai precisando os pontos, tá? Aqui a gente vai colocar só um pontinho aqui nesse intervalinho. E aqui, três pontos altos. Nessa parte, ó. Tá vendo que o espaço é bem maior? É três pontos altos. Então, vocês vão colocando mais ou menos o que vocês vê que precisa, tá? Aqui, novamente, ó, três pontos altos. Que é a parte do ponto alto duplo, ou aquelas seis correntinhas, cinco correntinhas que a gente fez no início. Tá? Aqui é só um acabamento aqui na volta. Vamos fazer essa carreira em toda a volta. A mesma quantidade de pontos que nós fizer em uma manga, nós temos que fazer na outra. Agora, fechamos aqui com ponto baixíssimo, tá? Agora, você pode decidir se fica desta forma, só faz uma carreira de pontinhos baixos para fazer um acabamento, ou pontos baixíssimos, ou faça quatro carreirinhas igual fizemos aqui de ponto barra. Daí, fica a critério de vocês, tá? Eu vou fazer mais umas três carreirinhas, mais duas ou três carreirinhas, tá? De ponto barra. Mas tem essa opção, tá? De deixar como está. Ou fazer uma ou duas, três carreirinhas de pontos altos. Ou faça uma carreira de pontos baixos só para deixar com acabamento. Então, aqui eu vou pegar um ponto pela frente e um ponto por trás. E vou fazer... Essa aqui é a segunda carreira. Eu acho que eu vou fazer mais uma ou duas, fora esta carreira aqui. Então, essa aqui é igual nós fizemos aqui em cima e na parte de baixo. Eu vou fazendo essas carreirinhas aqui pra ver como vai ficar. Então, ficou desta forma a parte da manguinha, tá? Eu fiz num total de uma, duas, três carreiras, tá? Eu vou deixar só três. Aqui, o ombrinho tá pego só aqui na pontinha, que foi pra poder fazer a manguinha. Agora, eu vou medir qual é o tamanho que eu vou deixar para a cabeça. E vou fechar, e vou deixar essa parte aberta nos ombros. Então, agora, aqui do outro lado, eu vou fazer a mesma manguinha que eu fiz deste lado. Vou fazer no outro, com a mesma quantidade de pontos e carreiras. Tá? É bem facilzinha essa blusinha, bem simples de fazer e rápida. Tá, então, já estou com as duas manguinhas prontas, tá? E prendi só aqui pra manguinha, né? Como vocês viram antes. Agora, aqui, eu medi 7 centímetros, que me deu 15 pontos, tá? Marquei. Então, agora, eu vou pegar agulha de crochê mesmo, não precisa agulha de costura. E vou fazer aqui... Aqui, ó, eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou pegar aqui nesse pontinho. Vou contar aqui também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aqui antes do meu marcadorzinho. E vou... Fechar com o crochê. Tá? Agora, eu vou entrar novamente no mesmo espaço, vou puxar a linha e vou fazer um ponto baixo, tá? Eu vou tirar um pouquinho mais de linha... Vou cortar, e depois eu vou arrematar esse fio aqui pra dentro da minha blusa. Deixa eu tirar isso aqui. Esse fiozinho, ele vai voltar aqui pra dentro. Pro lado avesso. E aqui vou puxar, tá? Então, eu prendi essa parte. Se você não quer que fique aparecendo essa parte aqui que a gente prendeu, aqui você pode colocar um botãozinho, que vai dar um charminho a mais na blusinha. Pode ser uma pérola ou um botãozinho.
E essa parte, ela vai ficar aberta, desta forma. Aqui, para ficar mais bonitinho, você pode fazer uma carreira de pontos baixos ou baixíssimo. Mas não é necessário, só se você queira fazer, tá? Então, vai ficar dessa forma o nosso ombro. Depois, a gente esconde o fio e corta. Aqui a manguinha e prende 7 centímetros do ombro. Não aqui, contando com essa parte aqui, ó. Dessa parte aberta até aqui, conta quantos pontos deu de cada lado. E prende certinho no mesmo ponto. Ficando desta forma. Aqui vai ficar a parte da cabeça. Vou contar 15 pontos aqui também. Não vou nem medir, porque agora eu já sei quantos pontos vai dar. 15 pontos daqui. E vou fechar também esse pontinho. Então, se você quiser, põe um botãozinho que vai dar um charminho. Essa parte aqui fica para colocar a cabeça. Você pode usar ela tanto caída no ombro ou ela bem certinha como um decote canoa. Então, fica desta forma. O ombro fica abertinho em cima com a manguinha, tá? Aqui o decote com o ponto barra um por um e a outra manguinha, tá? E assim ficou essa blusinha. Então, essa foi a aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever, ativar o sininho e dar o seu joinha pra nós. Isso é muito importante. Me segue nas redes sociais, que assim você vai ficar por dentro de tudo. Muito obrigada a todos. E até o próximo vídeo. Tchau!